Bom, gente, vou dissolver agora em 500 ml o sabão em pó. Acho que já até passou. E o bicarbonato também. Então tem 100 gramas em água fervente para ficar, para andar melhor, tá? A nossa receita. Vou deixar esse restante de água aqui, mas eu coloco ali dentro. Vamos lá no sabão em pó, que parece ser mais, demora mais, né? Tô mostrando a vocês. Não dizer que eu não tô colocando, não tô fazendo aquilo, tá? E agora aqui o bicarbonato. Já tem aqui a substituição. Sempre tem que ter assim para poder não transbordar, não perder. Ele faz uma normal dele. Então, a gente já dissolveu. Eu vou trazer agora o sabonete. Vou colocar no balde ali, tá? E vou misturar esses restantes de ingredientes que eu falei pra vocês, tá bom? Só um momento, deixa eu só pegar, porque eu gravo sozinha. Bom, gente, para que não tenhamos que peneirar depois, já tiver grosso, eu já trouxe a peneira já, tá? Se houver algum pedacinho, a gente já vai tirar aqui agora. Esse é o momento ideal. Deveria ter usado a peneira de ferro, porque a água tá bem fervente, tá? Então, ó, o único pedacinho que ficou foi esse aqui. Continuidade agora aqui, tá? Conforme a ordem, esqueci que agora tem uma colherzinha nova, tá, gente? Olha aqui, ó. Só assim ele já tá bonito, né? Então, nós vamos colocar agora sabão em pó dissolvido, tá? Em 500 ml de água. Nós já temos 2 litros. Então aqui vão tornar 2 litros e meio, tá? Vou dissolver também. Dissolver não, né? Acrescentar bicarbonato, tá? Já foi dissolvido também em meio litro d'água. Então aqui nós já temos 3. E vamos colocar agora 100 ml de vinagre. Pode subir, mas eu botei no balde. Erupção normal, tá? Então a gente só vai misturar aqui agora bastante. E
E eu vou acrescentar mais 3 litros d'água. Engraçado. Observem que ficou mais espesso quando eu coloquei o vinagre. E deveria ter ficado mais quando eu coloquei o sabão em pó e o bicarbonato, né? Eu só vou buscar água, também água quente, tá? Não vou colocar fria, não. São mais dois, tá, gente? Então aqui nós formamos 5. Nós vamos deixar esfriar. E aí você vai colocar de acordo, tá? Com o seu gosto. Tem essência que você pode acrescentar, mas como eu disse, aqui eu estou fazendo para alguém. Mas você que está assistindo, você pode fazer, acrescentar, tá bom? Nada te impede. Aqui não tem vênish, tá? Tem o sabão de coco porque ajuda a branquear, amaciar. Não tem vênish porque a pessoa disse que na cidade dela é muito caro e ela não tem condições. Então, gente, vamos parar por aqui. Assim que estiver frio, a gente volta para ver como é que ficou a nossa receita. Tá bom? Até lá. Bom, gente, voltamos aqui com sabão líquido, depois de descansar 5 horas, tá? É um sabão líquido simples que me foi pedido. Ó. Aqui tá muito frio mesmo, gente, muito. Então, por isso ele nem, ó, parece até que aqui por dentro o sabão em pó não se dissolveu, apesar de eu ter dissolvido ele em água fervente. Esse sabão aqui, dependendo da pessoa, ele pode dar 10, 12, depende do gosto, gente. Sabão é igual política, mulher, entendeu? Você só tem que usar aquele que você gosta. Tem que ficar do lado daquele, entendeu? Tem que botar do teu jeitinho. Por isso que eu gosto, às vezes, de falar. As pessoas falam que eu falo muito, mas não é. Aí você acaba usando aquilo que os outros querem que você use. E você não gosta, reclama, perde dinheiro. Por isso que é bom aprender, tá? Eu vou dar uma paradinha só aqui, porque eu vou pegar um mix para dar uma batidinha. Gente, eu disse para vocês que ia pegar o mixer, tá? Ele está aqui, ó. Mas antes de eu dar uma batida no mix com ele, eu vou colocar 1 litro de água quente, tá?
gente. Vou colocar o restante da água. Aqui já forma um total de 7 litros, tá, gente? Você vai me perguntar, e quem não tem o mixer? Pode pegar um pouquinho e bater no liquidificador. Pode ter um pouquinho mais de paciência que eu e continuar batendo lá com a colher, entendeu? Então, gente, olha que cor maravilhosa que ele ficou. Aí vem a pergunta: ah, se ele engrossar, voltar a engrossar? É a mesma coisa, só acrescentar de 200 ou 100, bem pouquinho, tá? Eu guardo, eu tenho galão, então eu guardo em galão. É, tem gente que guarda em garrafa. Então, o que que você faz? Você despeja um pouquinho, vai despejar um pouquinho da garrafa num pote e vai acrescentar um pouquinho de água ali e vai mexer. Você vai dividir, entendeu? Agora, esse sabão aqui é excelente para roupa, excelente, amacia, bactericida, porque tem aqui o sabão de coco, né? Que é um ótimo bactericida. Como você me pediu, você aí me pediu para fazer uma coisa simples, né? Econômica. Olha que cor linda que ele ficou. E a gente sabe que o bicarbonato faz com que ele engrosse mais. Então aqui ele tá ideal, espuma. Eu pretendia colocar lauril. Nem vou colocar lauril. Lauril nele não coloco. Tá? E também não vejo necessidade de colocar glicerina, porque não tem nada, não tem o Vênus, não tem nada assim, água sanitária, nada que possa causar dano. Então aqui, gente, a gente fez 7 litros, tá? Assim eu calculo, porque eu sou mestre em perder as contas, né? Mas que tá uma cor linda, está. Eu vou botar em próximo aqui para vocês poderem ver, tá? Não tem detergente, é só sabão, sabonete e uma barrinha de sabão de coco com 7 litros de água. Bom, por aí a gente vê a economia, tá? Você pode lavar roupa. André não vai manchar roupa porque ele é azul, não vai manchar. Ele vai limpar, pode ter certeza. Posso lavar calçada com ele? Pode, deve. Ele tá perfumadíssimo. Porque tem aqui o buquê de sonhos, tá? Então, ele serve para clarear. Serve para clarear, branquear, serve sim. Ah, aquela axila que tá escura, que tá esse desodorante, deixa assim, deixa assado, pode colocar ali de molho que vai dar certo, tá? Olha, gente, eu tinha que até já o corante para poder fazer ele ficar totalmente branco. Mas eu gostei tanto da corzinha dele que eu vou deixar ele nessa cor mesmo, tá?
Eu gosto bem de mostrar assim ao vivo para não ter nada que esconder, tá bom? Não há necessidade também de esconder nada, né? Então agora nós vamos ali engarrafar para dar um finalzinho nesse vídeo. Vamos lá, vamos engarrafar. Eu tento colocar sempre de lado para poder não fazer a espuma, mas eu esqueço. Por isso que eu botei logo na bacia. Antes eu sujava a mesa todinha. Já tô começando a aprender já, gente. Já tô crescendo. Antes eu tava engatinhando. Já tô começando a andar. Daqui a pouco eu tô aí correndo. Se Deus quiser. Tomara que eu tenha feito o cálculo errado aqui e tenha muito mais. Mas se você quiser fazer mais do que isso, tá? E depois você botar uma salmoura, aí é gosto seu. E também, como eu disse, se você vir que ele ficou, porque o bicarbonato de sódio. Ele é um pegador. Vamos colocar o nome dele de pegador. Tá? Ele pega a gente direitinho. Engana que é a beleza. Aí a gente coloca uma quantidade, quando vai ver, ele engrossa. Mas aqui eu acho que eu consegui atender ao pedido, tá? Espero que a senhora tenha gostado. Eu vou dar uma lavadinha aqui nessa garrafinha aqui, pra gente ver ela melhor, tá? Vou só pegar um pouquinho de água e já volto. Pronto, gente, ó. Vamos dar uma lavadinha aqui pra gente ver. Que azul lindo que ficou. Vou pegar a garrafa pra vocês direitinho. Pegar a tampa. Lógico que eu não vou fazer com que vocês venham esperar eu encher tudo, tá? Não vou fazer isso. Acho que vocês vejam assim. Olha que coisa linda. Ó. Então, com certeza aqui, ó, ele ainda vai engrossar um pouquinho mais. Se você quiser colocar, não esqueça. Comece colocando 200 ml, vai aumentando, mas sempre água morna, gente. Tá? Pra não talhar. Tá certo assim? Então, tá aí o nosso sabão. Você que me pediu, espero que tenha gostado, tá? Não tem nada de caro, a gente pode fazer, a gente uma ótima economia, gente, uma ótima economia, porque está um absurdo. Ainda bem que Deus é conosco. Ai de nós, se não fosse Deus. Ai de nós, tá? Um beijo bem grande para vocês, eu deixo, tá? Enorme, dizendo que só o Senhor é Deus, só Ele nas nossas vidas, do jeito que o nosso país está, do jeito que a situação está. Ainda bem que Ele deu ideia a alguém para poder fazer sabão, sabões caseiros, para a gente poder fazer economia, né, gente? Que bom, que bom. Então, um beijo bem grande para vocês. Deus abençoe vocês, tá? Gente, alguém sussurrou no meu ouvido, sabe? Que eu não fiz o teste.
O abençoado teste. Então eu tenho um pano de prato para variar aqui, né? Que os meus filhos eu chamo de crianças, se vocês não sabem. Então eu vou botar aqui. E nós vamos ver, vamos fazer o teste aqui. Vamos ver se ele limpa mesmo. A gente fala que não quer demorar no bicho, mas às vezes foge a nossa alçada. Vamos ver se pelo menos tirou um pouco, né, da nossa sujeira que estava aqui. Café demora a sair. Mas vamos ver se pelo menos tirou aquela manchinha enjoadinha. Vamos ver. Ó. Tá vendo? Agora eu vou deixar ele aqui dentro de molho para branquear mais ainda. E assim são as outras roupas, os panos de gatos, tudo branco que você quiser, lençol. E cheiroso, gente. Muito cheiroso, muito cheiroso. Eu amo lavar roupa na mão. Eu tenho duas máquinas e lavo roupa na mão. Gente, só doida mesmo. Só doida. Tá? Então tá aqui, ó. O nosso teste, tá? Tava reclamando muito. Isso aqui é que ele já tá envelhecido. Eu ganhei esse paninho de prata aqui. Eu tinha 18 anos. Olha, tem 30 anos. Quanto tempo tenho? Eu ainda guardo ele ainda. Tá? Beijão, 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 beijão.